Há uma hora, há uma hora certa, que um milhão de pessoas está a sair para a rua. Há uma hora, desde as sete e meia horas da manhã, que um milhão de pessoas está a sair para a rua. Estamos no ano da graça de 1946, em Lisboa. A sair para o meio da rua. Saímos? Mas sim, saímos. Saímos. Seres usuais, gente, gente, olhos, narinas, bocas, Gente feliz, gente infeliz, um banqueiro, alfaiates, telefonistas, varinas, caixeiros desempregados, uns com os outros, uns dentro dos outros, tossicando, sorrindo, abrindo os sobretudos, descendo aos mictórios para apanhar elétricos, gente atrasada em relação ao barco para o barreiro, que afinal ainda lá estava apitando estridentemente, gente de luto, normalmente silenciosa, mas obrigada a falar ao vizinho da frente, na plataforma veloz do elétrico em marcha, gente jovial a acompanhar enterros e uma mãe triste a aceitar dois. Lisboa para a sua menina. Há uma hora, isto. Lisboa e muito mais. Humanidade cordial, em suma. Com todas as consequências disso mesmo e a sair, a sair para o meio da rua. E agora, neste momento, que horas são? A telefonista guarda o batom na mala, usa os auscultadores, liga eletricamente Lisboa a Santarém. E começou o dia. O pedreiro escalou para o telhado mais alto e cantou qualquer coisa para começar o dia. O banqueiro sentou-se, puxou de um charuto a van, pensou um bocado na família e começou o dia. A varina infectou a perna esquerda nos lixos da ribeira. E começou o dia. O desempregado ergueu-se, viu chuva na vidraça e imaginou-se banqueiro para começar o dia. E o presidiário, ouvindo a sineta das nove, começou o seu dia sem dar início a coisa alguma. Agora fumo, trepidação, correias volantes de um ao outro extremo da fábrica isolada, cigarros meios fumados em cinzeiros de prata, bater de portas, paz em muitas repartições, uma velha a morrer silenciosamente em plena rua e um detido a apanhar porrada, embora acreditem em nele. Agora pranto e pranto na bata da manicure petitosa do salão azul. Agora regressão, milhões de anos para trás, patas em vez de mãos, beiços em vez de lábios, crocodilos a rir em corredores bancários, apesar das mulheres terem varrido muito bem o chá. Agora tudo isto e nada disto em plena e licenciosidade comercial, pregando partidas, coçando, arruinando, retorcendo o facto atrás dos vidros, um tiro nos miolos e muito obrigado, sempre às ordens. A velha já morreu e no seu leito de morte está agora um automóvel. Verdadeiramente aerodinâmico E a tocar Telefonia And you... A uma hora, isto. Há duas, isto. E eu? Eu, nada. Eu, eu, é claro. Paro. Um pouco a enrolar o meu cigarro. Chove. E vejo um gato branco à janela de um prédio bastante alto. Penso que a questão é esta: a gente, certa gente, sai para a rua, cansa-se, morre todas as manhãs sem proveito nem glória, e há gatos brancos à janela de prédios bastante altos. Contudo, e já agora penso, que os gatos são os únicos burgueses com quem ainda é possível pactuar, veem com tal desprezo esta sociedade capitalista. Servem-se dela, mas do alto, desdenhando-a. Não, a probabilidade do dinheiro ainda não estragou inteiramente o gato, mas do gato para cima, nem pensar nisso é bom. Propalam não sei que náusea, retira-se-me o estômago só de olhar para eles. São criaturas, é verdade, calculo-se, gente sensível, e às vezes boa mas tão recomplicada, tão biolocosida, tão ininteligível, que já conseguem chorar, com certa sinceridade, lágrimas 100% hipócritas. E o certo é que ainda têm rapazes de arte, gente que pôs a alegria a pedir esmola e nessa mesma noite foi comprar para o cinema, porque há é que ir ao cinema, ele é para força, é para o amor de Deus. Ah, não, não, isso não, não se atravessem nesta bilheteira. Vamos estar tão bem, vai tudo ser tão bonito. Ai, quem é que vê o logro? A quem é que isto cheira a ranço? Por que é que a freguesa de panos limitada não existe três quartas de cinema e sim três quartas partes pretas de lã carneira? Por é que a pianista compra do Alves Redol... Quando está a pensar nas pernas e no peito do louro galã yanqui? E por que raio o senhor diretor três humílimos empregados, quando a verdade é que já lá vão três meses e ainda não viu um que lhe enchesse as medidas? Com certa espécie de solidariedade, lembro-me de ti, Mário de Sacarneiro. Poeta gato branco à janela de muitos prédios altos. Lembro-me de ti, ora, pois, para saudar-te, para dizer bravo e bravo, isso mesmo, tal qual, fizeste bem, viva Mário, antes a morte que isto, viva Mário, a lançar um golpe de asa e a estatelar todo cá embaixo, viva principalmente o que não chegaste a saber, mas isso é já outra história. E com uma solidariedade muito mais viva, Lembro-me de ti, meu vizinho de baixo. Sapateiro o gato branco, mas no resto do chão desta vez. É curioso que não te possas suicidar só porque a tua janela está ao nível do mundo e que cantes alegremente de manhã à noite com uma casa de seis andares em cima de ti. Também tu foste empurrado. Também te disseram: Fora gato. Mas achaste isso quase natural. E não o é, de veras. E agora, guardando em ti todas as tuas grandes qualidades, vais vivendo um pouco à margem, um pouco no quinto andar. Deito fora o cigarro, que já me sabia amargo, e decido-me a andar. Mas para que? Mas para onde? As lojas estão todas abertas, mas nunca se viu coisa tão fechada. Ah, heróis do trabalho, que coisas raras fazeis! Não sou um proletário, vê-se logo, mas odeio cordialmente a cataria. E quanto a crocodilos, nem os dos jardins, lógico, me atraem, quanto mais estes. E aqui é que começa o embróglio. O pouco amor que eu tive à burguesia deixei-o todo numa casa de passo quando me perguntaram: quer assim ou assim? E agora era fatal: falta ao escritório, falta ao escritório pontualmente todas as manhãs. Mas vejamos, oh minha alma, se podes. arrumemos um pouco a casa escura que te deram. Eu estudei música como toda a gente. Ou talvez um pouco mais do que toda a gente. Não, por aqui não nos entenderemos. Estudemos outro papel, outro fim, outras músicas. Recomecemos. 1. Um. Estes versos não querem, de modo algum, ser versos. Porque quem hoje em Portugal quer de algum modo fazer versos, versos, está em muito maus lençóis. Este, o primeiro artigo da minha Constituição. Segundo, apesar de tudo, saí para a rua com bastante naturalidade. E que vi eu? Que é isto? Que esperava eu ver. Terceiro, e aqui começa talvez o desembróglio. Vi também um vapor que ia para o barreiro e tive pena de não ir com ele, mas não sou um proletário? Não. Ainda não? E atravessar a nado, quem é que disse que pode? Fiquei-me a Primeiro junto ao cais com um certo ar simpático do proletário dos mares e apinhado de gente, tanta espécie dela. Depois a meio do rio destacado e nítido, depois um ponto vago no horizonte. Oh, minha angústia! Ponto cada vez mais vago no horizonte e de repente, ao virar uma esquina já depois de outra esquina, Vejo uma nova espécie de enforcado, um homem novo em cima de um escadote, a colar, a fixar cartazes deste género. Volta por Salazar! Paro. Paro de novo. Pararei sempre enquanto a fixarem cartazes deste género. Curioso. Curiosíssimo este género. Um chefe não é grande pelo nome que arranjou. Salazar, Xavier, Francisco da Cunha, Altinho, isso que importa. Um chefe é grande pelas suas obras, pelo amor que inspira. Pois os fascistas, os nossos bons fascistas, querem que a gente vote por o um nome. Por um nome calculo, essa coisa qualquer qualquer fulano tem. Vota por Salazar, ora pois, ó meu povo, vota por sete letras muito bem arrumadas em três sílabas. Deito a cabeça para trás, para deixar sair a gargalhada, e aproximo-me do homem em cima do escadote. Aproximo-me tanto que ele nota alguém que se aproxima. E o braço calha, grosso, pingando água num balde.